Então, só nos modos do que foi combinado na última reunião, que passaríamos a chamar sempre o bloco no início, para que a gente pudesse ir agilizando a numeração, a assinatura dos atos, passo a chamar aqui o conjunto dos itens de 23 a 32, exceto o 23, né, que foi então de 24 a 32, porque o 23 foi retirado de pauta, serão deliberados em bloco conforme dispõe o artigo 12 da norma organizacional número 18. Informo que o relatório e a fundamentação, bem como a minuta do ato administrativo, estão disponíveis em nosso sítio eletrônico desde a última quarta-feira, o dia 2 de dezembro. Então, indagos, tenha interesse em algum destaque de algum dos itens do bloco? Não havendo, submeto à votação, então, bloco compreendido dos itens 24 ao item 32. Voto pela aprovação dos itens do bloco. Também voto pela aprovação dos itens do item 24 ao 32. Também voto pela aprovação de todo o bloco. Também voto pela aprovação de todo o bloco. Também voto pela aprovação do bloco compreendido do item 24 ao item 32. Próximo item.